Sítica. Koda? Koda, não se assuste. Sou eu. Ele precisa de mim. Eu acho que de urso ele é mais interessante. Mas... Kenai... Tá tudo bem, Kenai. Não importa o que você escolha, vai ser sempre meu irmãozinho caçula. Puxa, esse é o caçula? Kenai foi viver com Koda e os outros ursos. Ele me ensinou que o amor é muito poderoso. Eu passei adiante essa história sábia para o meu povo. A história de um menino que se transformou em homem ao se transformar em urso. Respeita os nossos ancestrais.